E neste fim de semana, o presidente Jair Bolsonaro comemorou a distribuição total de mais de 50 milhões de doses de vacinas aos estados. Hoje a Anvisa aprovou os testes no Brasil de um sexto imunizante contra a Covid-19. E chegaram mais insumos em São Paulo para a produção da Coronavac. Os 3 mil litros do insumo farmacêutico ativo, o IFA, chegaram ao Aeroporto Internacional de Guarulhos na manhã de hoje. A matéria-prima será usada para a produção de mais 5 milhões de doses da Coronavac. O carregamento deveria chegar no fim de março e as doses distribuídas no fim de abril. Mas houve atrasos no processo de envase e rotulagem e agora o lote pronto só será entregue no dia 10 de maio, data em que o Butantan completa a liberação das 46 milhões de doses previstas no contrato com o governo federal. Até o final de setembro, estão previstas outras 54 milhões referentes ao segundo contrato, totalizando 100 milhões. Atualmente, a Coronavac é a vacina mais aplicada no Brasil. A outra é a da Oxford-AstraZeneca. Outras três ainda aguardam etapas para serem oferecidas aos brasileiros, incluindo a da Pfizer-BioNTech, que já teve a autorização do uso definitivo no Brasil e que deve chegar no dia 29 desse mês. Mais uma vacina pode estar a caminho. É que a Anvisa aprovou hoje o início da fase 3 de testes clínicos de mais um imunizante. É o SCB da chinesa Sichuan Clover. É a sexta vacina que recebe a autorização para testes em humanos no Brasil. Os ensaios, que ainda não têm uma data para começar, serão feitos com 12 mil voluntários nos estados do Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, além do Rio de Janeiro. Em nível global, segundo a farmacêutica, o total de voluntários chega a 30 mil pessoas, em países da Europa, da América Latina, além da África do Sul. Na Rússia, técnicos da Anvisa começaram hoje uma série de inspeções nos laboratórios que produzem a vacina Sputnik V. O imunizante já é aplicado em 58 países, mas o Brasil ainda não aprovou o uso, alegando falta de documentos. Governadores cobram a importação da vacina em caráter excepcional. Na última sexta-feira, a Procuradoria-Geral da República cobrou dos governadores explicações sobre a diferença entre o total de vacinas entregue e o total aplicado. O presidente Jair Bolsonaro tem atribuído a isso os atrasos no Plano Nacional de Imunização. No fim de semana, Bolsonaro comemorou que o Brasil ultrapassou as 30 milhões de doses aplicadas e frisou que o Brasil é o quinto país que mais vacina no mundo em números absolutos.